Arroz, Feijão e Companhia. Mais um programa Arroz, Feijão e Companhia pelo seu canal 99 da NET e canal 45 da Super TV. Hoje nós vamos fazer um prato totalmente diferente do que está acostumado a ver a gente fazendo no programa. Nós vamos fazer um arroz preto. Arroz preto não é aquele arroz selvagem, não. É um arroz preto mesmo. É um arroz orgânico e também ele é absolutamente diferente do que você imagina em termos de arroz. É um arroz que vem numa caixinha, porque ele é importado normalmente, já tem o nacional, tá? Ele vem embalado a vácuo e o grão dele é bem similar ao grão do arroz arbóreo. Essa embalagem é embalada a vácuo, portanto ela está super compactada aqui dentro e a garantia de bastante tempo de validade, vamos dizer assim, tá? Esse também é um arroz integral, portanto ele não é polido, ele é um arroz somente descascado, tá? Ele, para cozinhar, demora mais do que o arroz normal que você faz na sua casa. Portanto, nós já deixamos o arroz de molho aqui por umas 2 ou 3 horas antes, para que a gente possa cozinhar mais rápido na hora que a gente estiver fazendo nosso prato. Então, o arroz está aqui de molho. Está aqui, está bonito, está vendo? O caldo totalmente roxo, quase preto, tá? E nós, para a gente fazer esse arroz, nós resolvemos fazer um arroz tipo risoto. Para fazer esse risoto, nós vamos usar anéis de lula, nós vamos fazer com lula, então a lula e camarão, anéis de lula, e também os tentáculos de lula, ou a cabecinha de lula, como queira chamar, e o camarão, 2 tipos de camarões que eu estou usando aqui. Estou usando o maiorzinho para fazer o enfeite e o menorzinho para a gente fazer no nosso molho. Bom, como toda vez que a gente vai fazer um risoto, nós vamos começar pelo caldo. O caldo do risoto, nós vamos já estar lá, a água já está fervendo ali. Nós vamos fazer um caldo com legumes. E está aqui os 4 cubinhos de legumes, caldo de legume, né? Nós já vamos jogar aqui na nossa água fervente. Dá uma quebrada para que ele dissolva rapidamente. Lembrando que o caldo já tem sal. Portanto, ele vai diminuir a quantidade de sal que você vai usar no final, tá? Nós vamos colocar um buquê garni. Eu fiz um buquêzinho garni pequeno aqui, onde eu coloquei tomilho fresco, alecrim, cebolinha, salsinha. Fiz um amarradinho e vou jogar aqui dentro d'água também, para dar aquele saborzinho legal. Também vou colocar lá naquele caldo que nós estamos fazendo, para fazer nosso risoto, uma cebola cortada em 4 partes, para que todo esse sabor da cebola também vá para aquela água. Esse é nosso caldo para fazer o risoto. Nós já temos aqui separado, cortadinho, para a gente fazer o arroz, para preparar o arroz. Nós vamos fazer um fritado de alho picadinho, bem picado, com cebola, e depois nós vamos colocar esse arroz ali para fritar. E aí a gente vai poder começar com o caldo já pronto, começar o nosso risoto. Mas nós vamos para o comercial rapidinho, para que a gente tenha o caldo para começar o nosso risoto. Já já estamos de volta. Arroz, Feijão e Companhia. Apoio Cultural. Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com 2 dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202.
Será que a paz tem alguma chance no futuro próximo? No Rotary, achamos que sim. A organização criou programas universitários exclusivos na área de paz para formar gerações versadas no assunto. A paz tem um novo símbolo. Rotary, humanidade em ação. Arroz, feijão e companhia. Agora nós vamos começar a fazer o risoto. Fazer o risoto é fritar o alho, fritar a cebola, deixar daquela murchadinha rápida na cebola e já colocar o arroz para ir cozinhando. Vamos lá. Para mim fazer isso aqui, eu vou, como diz meu amigo Carlos Aguinano, colocar uma colherada de azeite no fundo da panela. Azeite extra virgem. Aqui no fundo da panela. Vamos dar uma manchadinha só com o óleo normal de cozinha que a gente tem aqui, no caso aqui um óleo de girassol, só para ele quebrar a cor aqui do nosso azeite de oliva. Fogo forte para a gente fazer a fritura inicial. Hoje nós temos aqui uma vítima que já veio aqui faz tempo no programa e agora que ele está se formando em direito, ele está voltando no programa. Daqui a pouco nós vamos conversar com ele. Para que o alho estiver quente aqui, eu vou colocar. Primeiro vamos fritar o alho para dar um saborzinho mais forte. E em seguida a cebola, tá? Só uns dois dentinhos de alho para fritar aqui. Aqui. É rapidinho, hein, gente? Uma passadinha já vai estar queimando. O óleo está bem quente, bem arrumadinho. Em seguida, nós já vamos colocar metade dessa cebola que está aqui, que é a outra parte, nós vamos usar na hora que a gente for fazer, preparar os frutos do mar, hein? Aqui. Bobear, queima lá. Rápido. Deu aquela transparência na cebola, já é o suficiente. E vamos colocar o nosso arroz para cozinhar. Olha a cor desse arroz, preto. Bem negro mesmo, hein? Gente, olha a cor que já ficou o fundo da panela, só da gente encostar o arroz aqui dentro, tá? Nós colocamos aqui aproximadamente uns 200 ml de água para começar essa fritura, esse cozimento, né? E daqui para frente é só o caldo que está aqui do lado que vai ser colocado. Nós estamos com excesso de caldo aqui, que a gente deixou pronto para um outro prato. O excesso de caldo nós vamos usar em outro prato depois, por isso tem bastante. Nós vamos colocar aqui 1 litro aproximadamente de caldo, tá? Nós vamos usar 1 litro, não precisa fazer mais que 1 litro, que é o suficiente. Bom, agora é fogo. É bastante tempo, você não pode colocar fogo muito forte, porque não adianta fogo forte aqui, é questão de tempo. Fogo lá pela metade do fogo normal que você usa. Vamos baixar aqui de 0 a 9, eu vou colocar em 6. Para que ele não fique tanto tempo, aliás, com tanto fogo para cozinhar, tá? Beleza. Agora nós vamos preparar uma caldeirada de frutos do mar. E depois nós vamos colocar nesse risoto. Mas é só um segundinho de estar de volta aí, depois do comercial. Arroz, feijão e companhia. Apoio Cultural. Todos querem a paz. Sim. E os Rotary Clubes a estão trazendo.
O Rotary financia bolsas de estudos para que os jovens promovam a paz e a compreensão no mundo inteiro. Rotary, humanidade em ação. Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202. Arroz, feijão e companhia. Bom, gente, de volta aqui. Nós já colocamos um pouquinho de caldo de legumes aqui dentro do nosso risoto. Mas agora está na hora de a gente colocar um copo de vinho branco seco. Branco seco. Vou colocar um copo de vinho branco seco aqui para que esse arroz dê uma chegada mais rápida até. Porque ele vai aumentar a densidade da água e isso vai fazer ele cozinhar um pouco mais rápido. E também dá aquele saborzinho super legal, né? Bom, vamos começar a fazer nossa caldeirada, vamos dizer assim, de lula e camarão. Para a gente fazer essa caldeirada é muito simplesinho de fazer, não tem segredo. Vamos colocar aqui a temperatura alta na panela, um fundo de azeite, de novo azeite, aqui, de novo um tiquinho de óleo de girassol aqui para quebrar essa cor só para não ficar puro demais ali, para não perder as características do nosso azeite extra virgem, né? Começando de novo pelo alho, rapidamente, para que ele começar a querer fritar, já jogamos a cebola, aqui, cebola, pronto. E para dentro desse azeite quente com cebola aí, nós vamos colocar agora as cabeças ou tentáculos de lula, tanto faz, e os anéis de lula. Vamos colocar aqui nesse fogo. Vamos dar uma virada rápida aqui. A mesma coisa com os tentáculos ou cabeça de lula, tanto faz. Mesma coisa. Já está limpo, sem olhinho. Tudo certinho. Uma virada rápida. Pronto. É só questão de ganhar caloria para ele começar a cozinhar. Mas eu não vou me preocupar com que ele ganhe caloria, não. A minha preocupação é já colocar duas latas de tomate pelado, para que cozinhe junto com a lula aqui dentro. Uma lata e mais uma lata. Esse tomate pelado, ele tem um molhinho no fundo e o tomate, que depois ele vai se destroçar aqui dentro, vai ser quebrado e vai fazer parte do nosso risoto, tá? Vai cozinhando aqui legalzinho. Vai demorar uns 15 minutos aproximadamente para que essa nossa caldeirada fique ajeitada para a gente já ir adicionando aqui no nosso risoto. Está faltando caldo no nosso risoto. Vamos colocando de duas em duas conchas. Vamos naquela mexida até que ele vá amolecer esse arroz e a gente possa juntar a caldeirada e o arroz, tá? Bom, vamos passar novamente para o comercial. Hoje nós vamos bem rapidinho comercial, porque é um prato simples de fazer, mas que demanda tempo aqui na panela. Tem que ficar sempre olhando a hora que está pedindo para colocar mais caldo, tem que pôr mais caldo. E aqui vai demorar uns 15, 20 minutos para cozinhar, tá? Voltamos já. Arroz, feijão e companhia. Apoio Cultural.
Você quer a casa própria, comprar ou construir, pagar pouco por mês e do aluguel sair? Chegou a sua hora, é hora de mudar. É a sua casa própria, vem pra cá. Vem pra Habitat. Habitat Imóveis. Adquira sua casa usando seu fundo de garantia e o da sua esposa também. O restante é fácil, fácil. Financiado pela Caixa Econômica Federal em até 20 anos. Vem pra Habitat. Habitat Imóveis. Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202. Arroz, feijão e companhia. Bom, gente, está pedindo água aqui no nosso arroz. E pedindo água com arroz quase pronto, eu já vou passar a colocar o caldo dessa caldeirada que está aqui. Só falta nessa caldeirada o camarão. A cabecinha de lula já está cozida. Estou pegando um pouco do caldo, que daqui para frente eu vou começar com esse caldo que está aqui, ó. Esse caldo se formou pelo tomate que estava presente aqui. E da própria lula que soltou água, tá? Esse caldo eu passo a incorporar agora no nosso arroz. Ó. Tá? Vamos ver como que vai ficar isso aqui. Mais um pouquinho de fogo. Vou desligar essa caldeirada e já vou agregar aqui os nossos camarões. De forma que eles vão cozinhar rapidamente aqui. Já vou desligar, hein? Vou colocar ele aqui dentro, nessa caldeirada, bem de leve. Aqui. Vou só dar uma viradinha rápida, mais nada, e desligar o fogo, hein? Só para ele dar uma cozidinha básica mesmo. Não pode... Branqueou o camarão que estava cru aqui. Já está parado, tá? Está feito. Nossa caldeirada está pronta, o arroz está quase no ponto. Daqui a pouco nós vamos começar a agregar uma coisa na outra e terminar. É um pouquinho mais, no reloginho aí. Arroz, feijão e companhia. Apoio Cultural. Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202. Todos querem a paz. Sim. E os Rotary Clubes a estão trazendo. O Rotary financia bolsas de estudos para que os jovens promovam a paz e a compreensão no mundo inteiro. Rotary, humanidade em ação. Arroz, feijão e companhia. Nosso arroz já está praticamente pronto. Lembrando que o arroz preto é um arroz integral, portanto, ele não vai amolecer da mesma forma que você está acostumado a comer o arroz molinho. Ele vai estar sempre presente a massa, é muito fibroso, tem 30% de fibra. Então, ele não vai ficar mole, ele vai ficar, sim, fibroso. Agora, para a gente encerrar o prato, para a gente já poder servir para a nossa vítima, está faltando um pouquinho a coisa. Uma das coisas que falta, gente, como todo bom risoto,
uma boa porção de queijo no final, né? Uma porção de queijo bem generosa, uma bonzada mesmo, né? Vamos dar aquela viradinha. Olha aí como tá ficando bonito. Tem cor de feijoada, hein, gente? E não tem feijão presente aqui, não. Nessa hora, nós já vamos agregar parte da caldeirada, que eu não vou colocar toda, que não há necessidade de ter tanto, né? Vou colocar aqui umas conchadas, vamos falar assim. Quantidade que você acha melhor para o seu paladar, tá? Bastante cabecinha de lula, tentáculos de lula, e anéis de lula e camarão. Vamos dar uma virada. Vamos extrair, Júnior? Tá. Agregando os frutos do mar. Aí. Mais um pouquinho. Olha como está ficando bonita essa... Nossa, praticamente uma paella negra, hein? Vou colocar mais um tanto. Vamos reservar um pouquinho para a gente deixar por cima. Misturado. Queijo, os frutos do mar. Só falta a gente colocar um tiquinho de pimenta, porque sem um pouquinho de pimenta não fica legal. Um pouco, uma colherzinha de pimenta, de molho de pimenta, uma colher, um pouco mais, ó, para dar aquele gostinho. E salsa. Lembrando que a gente tem que sempre pôr salsa no nosso risoto. Risoto sempre tem salsa. Daqui a pouco nós já vamos desligar isso aqui. E na hora que nós desligarmos, nós vamos colocar uma colher de manteiga para o brilho final do nosso risoto, tá? Deixa eu dar uma virada. Aqui, tá bonito, gente. Tá gostoso, pelo jeito. Gostoso assim a forma de falar, porque só vamos saber disso depois que a vítima der o ok, né? Tá bom, a gente pode falar que tá gostoso, senão não dá pra falar isso, não. Só falta colocar uma colher de manteiga aqui por cima. Vou pegar aqui uma colher de manteiga. Aqui. Agora eu desligo de uma vez. E vou acrescentar uma lata de creme de leite junto com a manteiga, tá? Uma lata de creme de leite. Depois daquela virada, já está desligado o fogo. Olha aquela manteiga, vai dar o brilho. O creme de leite vai dar uma mudada na cor desse nosso arroz negro com frutos do mar, que no caso que eu estou usando é camarão e lula. Agora é só dar um tempinho de uns 5, 10 minutos para ele descansar, para ele voltar a cor negra dele. E nós vamos servir chamando nossa vítima para ver o que acha do nosso prato, hein? O creme de leite e a manteiga deram uma cor totalmente diferente do que você estava vendo antes. Agora, mais uns minutinhos, ela volta um pouco natural e aí nós vamos chamar nossa vítima para experimentar. Depois do comercial, a vítima vai estar no balcão. Até já. Arroz, feijão e companhia. Apoio cultural. Você quer a casa própria, comprar ou construir? Pagar pouco por mês e do aluguel sair? Chegou a sua hora, é hora de mudar. É a sua casa própria, vem pra cá. Vem pra Habitar, Habitar Imóveis. Adquira sua casa usando seu fundo de garantia e o da sua esposa também. O restante é fácil, fácil. Financiado pela Caixa Econômica Federal em até 20 anos. Vem pra Habitar, Habitar Imóveis. Alegria e bem-estar. Nada se iguala ao prazer de conviver em um lugar agradável. Residencial Vancouver. Apartamentos com dois dormitórios, sendo uma suíte. Com elevador, sacada com churrasqueira, piscina, playground, fitness center, espaço gourmet, salão de jogos. No local de maior valorização de Araraquara. Próximo a hipermercado, a 10 minutos do centro. Financiamento Caixa. Visite apartamento decorado. Vendas Rede Imobiliária. Fone 3472-0202.
Arroz, Feijão e Companhia. Bom, nossa vítima está à posta aqui no nosso balcão. O prato está pronto, a fotografia está bonita. Agora temos que saber a opinião do nosso amigo Eduardo Basílio da Costa. E aí, Eduardo? É isso aí, Norberto. Vamos experimentar o prato aqui, entendeu? Acho que vítima aqui não tem nada. Eu vou saborear o prato e com certeza deve estar ótimo. Eu tô falando que nossa vítima anda sumida, porque já tá no terceiro ano de direito? Quarto ano de direito. Daqui a pouco já tá saindo. É. Então já faz 4 anos que ele não aparece no nosso programa. É isso aí. É isso aí. Bom, então vamos lá. A sua opinião para nós é importantíssima. O pessoal tá tudo apavorado. Se você não comer, ninguém pode comer mais aqui, entendeu? Essa é a hora. Essa é a hora. Se você falar que tá ruim, vai ser melhor para mim, só mais para mim. É diferente? Diferente, chique. Bom. Muito bom. Tá faltando um salzinho? Não, perfeito. O arroz é um pouquinho diferente. Excelente. É um conjunto de sabores. É. A gente fez um enfeite aqui com camarão que não passou por dentro da panela do arroz negro, né? Que a gente falou antes. E aí você pode fazer a variação que você quiser. Não espere que ele vá enxugar a sua panela. É diferente do arroz arbóreo. Ele não absorve água. Ele é um arroz, como a gente falou, ele é integral. Sendo integral, ele é fibroso. Tem toda aquela parte da casca que não foi polida. Portanto, ele é fibroso. Mas é um sabor fantástico. Excelente. Como eu falei, uma mistura de sabores. O prato em si e o arroz também tem um diferencial doce. Você percebe, é muito bom. Só experimentando mesmo para ver. E o cheiro também está excelente. Então tá bom, gente. Espero que vocês tenham gostado da receita. Façam. Não é caro, vale a pena e tem um sabor totalmente novo. Novo, diferente. Vale a pena experimentar. Semana que vem a gente está de volta com uma nova aí. Até já.